Franz e Gabriel, os irmãos LG, divertidos pra valer. Será que o Arthur está animado? Não sei. Vamos ver aqui. Pegamos o Arthur. Todo mundo aí. Estão animados? Dinossauro lá. Esse aí é o mastodonte, será? É maior que você, né? Olha lá. Olha aqui, Gabriel. Ele tá comendo, Gabriel, ó. Estão todos arrumados? Qual a programação de hoje? A gente vai num lugar que tem um monte de dinossauro. Mas é galera muito de fantasia de dinossauro. É, tá tendo exposição de dinossauros, um evento. Uhum. E aí, vamos lá prestigiar esse evento, é? É. E nós vamos fazer uma pergunta aqui. Ah. Eu vou fazer. Nós vai chamar o Arthur Rei. Vai ter participação no vídeo de hoje? É. É? Vai ter participação do Arthur, o Rei. Ah, o Arthur do canal Arthur, o Rei, vai estar com a gente também, vai estar indo lá, ele né? Ele vai ter no nosso carro. É, ele vai com a gente, então a gente vai lá passar na casa dele para buscar ele. Mamãe já eu te conheço, tá ali terminando de ajeitar umas coisas pra gente poder ir. A gente já tá chegando aqui na casa do Arthur pra buscar ele pra gente. Lá no parque do dinossauro. Tá animado, Biel? E você, Lucas? Também. Bem, será que o Arthur está animado? Não sei. Vamos ver aqui. Vamos chamar o Arthur. Primeiro colocar a máscara. Agora tá completa a turma. Tá. Pegamos o Arthur. Todo mundo aí. Estão animados? Sim! Ah, legal. A gente já tá aqui no caminho, né? É. Daqui a alguns minutinhos a gente chega lá no parque, né? Os dinossauros. Chegamos aqui, ó. Chegamos. Estamos na fila aqui, ó. A fila, galera. Rapaz, é uma filinha, né? Fila gigante. Já tá começando. Chegamos com 40 minutos de antecedência. Ó, a gente tem ali, ó. Dinossauro lá. Esse aí é o mastodonte, é? Será? Eu acho que é o mastodonte. Nós temos aqui hoje os irmãos LG. E temos o... Arthur o rei. Sintonizado aqui, ó. Estão ouvindo aí? Sim. Ave Maria. Eita, já estamos entrando, pessoal. E aí? Felizes estão? Sim! Olha aí, ó. Eita, pega! É maior que eu! É maior que você, né? Muito maior, né? Olha lá. É maior do que uma. Olha aí, olha. Vamos passar por debaixo do dinossauro. Nossa, tô vendo aqui a boca dele. Eu nem vou ter medo. Misericórdia! Olha aí o tamanhozão da pata dele, ó. E aí? Cara, é? Grande? Cadê? Olha ali os dinossauros ali na frente, galera. Olha lá. Eita. Tá se mexendo? Olha lá. Eita, esse aí tá se mexendo. O meu vai passar.
Tiranossauro Rex. Qual que vai ser aí do lado? O meu vai ser o Tiranossauro Rex. Sério? É. Oh, tá se mexendo. Ele tá pegando. Ai, Jesus. Olha lá, ó. Ah. Não, peraí, tem muitos aí na frente. Olha aí, ó. Olha aí, cara. Tiranossauro. Ai, Jesus, que medo. Então, por que você tá matando aqui? Ah, Lucas, olha lá. Que medo. Olha que é isso. Olha o meu lindo olho. Olha aqui, Gabriel. Olha, ele tá comendo, Gabriel, ó. Ô, João, tá aqui. O Tiranossauro tá me olhando. Jesus Cristo, Pai amado. O Tiranossauro tá me olhando. Olha aqui o outro ali atrás, comendo o outro. Ali atrás. Olha aqui com o ovinho, ó. Aqui olha aí. Outro. Aí, olha os dois. Aí, galera, ó. Ficamos bem na frente aqui, ó. Mas eu tô com um pouquinho de medo. Você tá com um pouquinho de medo, Gabriel? Tem uns voando. Que isso? E aí, Arthur? Tem um voando. E aí, Arthur? Tudo bem. Também aqui na frente. Voando lá é em cima. É o aquele voador. É. É o Pterossauro. O que tá acontecendo aí? Tá começando. Olha, mas eu tô só vendo a luz. Nem tá começando. Tá sim. Porque antes não tava essa luz. Olha o cara lá correndo. Ah, eu tô mega empolgado pra mostrar todas as espécies pra vocês. Na verdade, eu não sei nem por onde eu começo. Será que eu começo? Não. Acho que vocês vão gostar mais do outro lado. Ah, você tem que estudar sabendo que vão olhar. Ah, Calma, Mike. Respira. Mike? Agora se apresenta primeiro, vai lá. Mas antes, eu quero conferir se o povo de Brasília é animado mesmo, hein? Só esse lado aqui! Boa noite! Agora vamos começar do começo. Ó, começou a vir. Então vamos começar, né? Vamos ver se Meu Deus! Meu Deus! O dinossauro Quem tá animado aqui? O Arthur e o Lucas estão morrendo de medo de dinossauro. Não, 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 não,
Oi! Amor, olha! Oi!
T-Rex! T-Rex! Aqui! Aqui! Arthur, chama! T-Rex! T-Rex! Aqui! Aí! O que vocês acharam do espetáculo? Foi show? Legal. Foi legal? Não acho legal não, Gabriel. Por quê? Por quê, Gabriel? Porque o dinossauros quase mordeu nós. Quase pegou meu pai. Quando ele passou a mão, quase pegou ele. Sério? Depois eu vou ir no cinema. Ah. E aí, vocês ficaram com medo? Uhum. Quem não ficou com medo aí? Eu. Até eu fiquei. Até eu. Vocês assustaram, foi? Uhum. Gabriel. Mas e aí, o que vocês acharam? Legal. Legal? Você, Arthur? Legal. Eu não achava. Não? Ficou com medo, né, Biel? Tem algum? Muito bem. Ficou? Tem algum? Não. Eu fiquei medo daqueles lá, só que os outros não. É. Então, esse foi o vídeo. Vocês tenham gostado, se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Fui!